carta dos pássaros, carta número 12, ela tem também, como todas, luz e sombra, e ela traz aí significados diversificados, tá? Ela pode falar de comunicação. Imagina assim, ó. Essa carta aqui, ela fala como se fosse assim de grupos de pessoas específicas se comunicando. E essa comunicação não necessariamente é harmoniosa, ela pode ser uma balbúrdia, não no sentido de discussão, de briga, mas sabe assim, aquele ruído, excesso de opinião e de palpite, né? Se vem, por exemplo, uma carta do chicote junto com a carta dos pássaros, aí vem falando de briga, discórdia, conflito, ou em grupo de trabalho, da faculdade, de amigos ou familiares, sabe aquela famosa briga na ceia de Natal? É sobre isso. Por quê? É uma comunicação bem meio barulhenta, excesso de comunicação. Fala também assim das vozes da nossa cabeça, ou seja, quando nós mesmas estamos com dificuldade de organizar nossos pensamentos, né? Fala sobre pensamentos intrusivos, pensamentos em excesso, ansiedade mental, até porque o pássaro tá ligado a essa questão do elemento ar, tá? Vem falando aí de casal parceiro, parceria, ó. Aqui fala de casal parceiro, parceria. Essas também significam isso, tá? Só que é como eu já falei algumas vezes, depende da pergunta, do contexto, e você vai utilizar a sua conexão. Para quem tem mediunidade, para quem tem mentor espiritual, pode utilizar para ampliar a sua capacidade de interpretação, mas não precisa ser médium, não precisa ter sangue de origem cigana, não precisa ter nada a ver com espiritualidade para ler baralho cigano, tá? Isso daí é um mito, é um mito. No curso eu falo de vários mitos aí sobre aprender a ler baralho cigano. Então, dá uma olhadinha aqui, ó. Eu adoro falar dessa carta, né? Porque, embora signifique parceria também, a carta dos pássaros, se você reparar, um passarinho parece que tá com uma carinha aqui mais de bravo e olhando direitinho o que o outro tá fazendo. E o outro tá lá mais focado em seguir em frente, né? Ou seja, pode falar de casal onde um fica tentando controlar o outro sempre. Um tá sempre perseguindo, tentando controlar o outro, sabe? Sempre vai depender aí da pergunta, do contexto e do plano de leitura também. Os pássaros também vai falar sobre networking, reuniões onde você vai conhecer pessoas para trocar ideias, conhecer pessoas que vão agregar informação, conhecimento a você de alguma forma. Te apresentar a outras pessoas, se vier, por exemplo, assim, sobre negócios, como vai ser o evento que eu vou participar no fim de semana. Me vem lá uma carta do jardim, dos pássaros e do coração, por exemplo, vem falando aí que você vai conhecer pessoas, vai ter bastante movimento, bastante troca de informação, bastante conversa e que isso vai ser muito bom para você. Você vai gostar, você vai conhecer pessoas afetivas ou que tenham ideais parecidos com os seus, tá? A parte das combinações já é mais avançado, é para quem estiver dentro do curso mesmo, tá? Da formação completa. Pássaro também pode falar de ansiedade. Ansiedade. Se vem aqui uma carta dos pássaros com carta das nuvens, nossa, quer dizer que a cabeça da pessoa tá muito bagunçada, perturbada, excesso de pensamento, a pessoa tá até com insônia, sabe? Quando você encosta a cabeça no travesseiro, aí começa a vir, aí que piora mesmo essa ansiedade mental. Dispersão, fala muito assim de uma mente que não fica tranquila, os parentes palpiteiros, né? Gente que dá palpite, com opiniões não solicitadas. Vem falando aí de diálogo também. Então, se vem, por exemplo, assim, os pássaros com lírios, vem falando de uma comunicação que ela começa bagunçada, começa com excesso de informação ou conflito de opiniões, mas que depois ela
amadurece e chega-se numa reconciliação, num consenso.